E aí, motocas? Agora, lançamento da Bajaj para 2025. A Pulsar N125 tem visual agressivo e é equipada com motor de 125 cm3, capaz de entregar 11,8 cavalos e câmbio de 5 marchas. A moto traz farol e lanterna traseira em LED e painel digital com conectividade. Suspensão dianteira invertida e monoamortecedor na traseira. Os freios têm sistema de frenagem combinado CBS com disco na dianteira e tambor na traseira. Por enquanto não sabemos se ela será vendida no Brasil. Curta, compartilhe e deixe seu comentário.